Boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês, meus amores? Espero que sim, ó, e que estejam na santa paz de Deus. Tô aqui com essa cara inchada, ó, para minhas orelhas, gente, eu já tenho bastante, e hoje, ó, ela está, ó, inchada mesmo. Estou aqui com bastante sono. Hoje é segunda-feira, já tive que levantar agora, já são mais de 7:30 da manhã. Calma, Benjamin. Eu estava deitada ali quando o Benjamin foi lá para a cama, ficou em cima de mim, eu lembrei. Nossa, hoje eu tenho bastante coisa para fazer. Minha casa, gente, tá... Sabe daquele jeito? Pense numa casa que já faz bastante dias, que não faz mesmo a limpeza, aquela limpeza mesmo. Maravilhosa, que a dona de casa gosta. Muita roupa para lavar. Fica aqui, Lari. Ontem eu fiz a prova do Enem, minha cabeça ainda tá aqui doendo. É, eu tô cansada, gente, com bastante sono. Achei que hoje ia acordar um pouco mais tarde, né? Mas primeiro, o Benjamin não deixou, né? E segundo, porque eu tenho estante de roupa e tenho uma casa pra limpar. Hoje eu vou trocar paninho de cozinha, trocar forro de cama, vou limpar a casa, lavar roupa. E o restante vocês vão ver aí durante esse vlog, viu? Não saia daí e acompanhe. Se você ainda não é inscrito, caiu aqui de paraquedas. Se inscreva, tô esperando o quê? Vai lá, ó. Se inscreva, venha participar aqui do canal da Dona de Casa aos 17 por Liliane Barreto. Ative o sininho para poder ficar bem informado de tudo. E você que já é, eu continue dando aquela, ó, curtida maravilhosa. Compartilhe meus vídeos. E bora pro vídeo! Vou aqui mostrar pra vocês. Eu já tô aqui, coloquei aqui o meu tanquinho pra encher. Já vou desligar, que aqui o tanto da água já tá bom. Pra tá lavando assim as primeiras roupas de Benjamin. Eu sempre lavo primeiras de Benjamin, aí depois eu vou colocando, né, as outras, que eu vou separando. Tem esse tanto aqui, ó, gente, pra lavar. Ó, joguei tudo, até separando aqui as toalhas. Esse cesto aqui, ó, cheio. Esse tanto aqui, né, na cadeira. Tem esse, o balde de Benjamin tá lotado. Vou tirar o forro também da minha cama, o forro da cama de Kissela. Aí eu vou secar aqueles pratinhos ali. Enquanto vai batendo as roupas, eu vou secar. Vou começar a fazer o almoço. Já tirei até aqui, ó, uma carninha pra fazer aqui, ó. Um ensopadinho. E ainda tenho que fazer o feijão. Eu tô em dúvida. Ali, ó, tem até o feijão, o tradicional, né? Ou se eu faço preto. Eu vou pensar aqui. Enquanto eu penso, deixa eu logo já botar as roupas, né, de Benjamin pra bater. Ah, gente, ficou assim pronto, mas já está todo futucado aqui, que meu esposo já almoçou, meus filhos. É, o feijão, ó, também já pegaram já, ficou assim o feijão. Está saboroso. Acabei de fazer meu prato. Normalmente eu tô comendo menos do que essa quantidade, só que como eu não tomei café, não lanchei, eu coloquei esse tanto, um suquinho de uva, coloquei até umas pedrinhas de gelo, gente. Tá tão calor aqui, tão quente, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó, como é que tá. Ó. Nossa. Nossa, tá quente demais. Muito quente, ó. Muito quente mesmo. É, eu já limpei, gente, a geladeira toda. Ai, a claridade tá batendo aqui muito forte aqui. Tá doendo minhas vistas. Já limpei aqui toda a geladeira. Pra me arrumar, né, as coisas que amanhã... Amanhã, depois da manhã, eu vou buscar mais alguma coisinha no mercado. Então, já deixei a geladeira limpa. É, aqui, as coisas que eu tirei de cima da geladeira. Vou estar, assim, colocando o paninho, vou arrumar. Ah, os pratos, eu sequei tudo. E lavei tudo de novo do almoço. Que eu lavei aquelas vasilhas ali, ó. Já até coloquei as coisas de novo, que eu já sequei. Só ficou aquela ali do feijão ainda pra colocar. Vou terminar de limpar tudo aqui em cima. Que eu só limpei ali, então falta limpar aqui, limpar aqui, limpar aqui. E dá uma... Tá geral, né? Na casa toda. Limpei ali, aí agora tô organizando ali. Só que eu vou terminar de organizar depois do almoço. Porque eu deixei ali agora uns panos de chão batendo pra estender. Então, gente, batendo a última remessa de roupa. Aqui é os forros de cama. Vou deixar encher mais ou menos até aqui, ó, pra bater bem. Eu hoje, gente, tô lavando... Opa, com esse ala aqui, ó. Vou até abrir esse pra tá botando assim no lençol. Ai, gente, ó como tá, gente. O sol tão forte que tá batendo aqui a claridade bem mesmo. É esse lavando aqui. Eu vou abrir ele pra tá assim colocando. E o amaciante que eu vou tá assim usando. Tô usando, né, nas minhas roupas. É esse aqui, o Al Perfumes.
Até no de Benjamin hoje eu lavei com esse aqui. Agora deixa eu mostrar aqui pra vocês as roupas que já estão lá no varal. Essas aqui já secaram, já tirei até do varal essas daqui, ó. Vou dobrar. Gente, desculpa a claridade, que o sol tá muito forte aqui. Então aquelas dali já estão tudo já praticamente quase seca. Só tá mesmo a parte de cima que eu já virei tudo agora pra tirar. E esse tanto aqui que eu já coloquei no varal. Esse espaço aqui eu deixei pra botar. E aí eu vou agora terminar de bater logo o lençol pra daqui a pouco estender. O lençol seca rápido. Ah, aquelas todas lá, ó. Do outro lado, ó. Aquelas todas lá, ó. Já tá quase tudo seco. Eu vou tirar porque eu vou estender os lençóis lá do outro lado. Pra vocês, essas daqui são as que já estão todas secas, só tava aqui, ó, só mesmo a gola molhada, e agora nem tá mais, eu coloquei aqui, não tem nem 20 minutos, já tá tudo seco, porque ali, ó, tá vendo? Aquela telha ali, ó, ela é transparente, quando o sol bate nela, gente, reflete aqui essa parede aqui, ó, tá quente, quente, então acaba se secando toda a gola da roupa, então penduro, né, como sempre nos meus cabidezinhos, e no instante seca. Agora deixa eu ir cuidar, né? Bater aquele lençol ali pra tá se estendendo. Terminei já de fazer tudo, eu já limpei meu banheiro, tá aqui todo limpadinho mesmo. Deixa eu fechar aqui a cortina e apagar a luz. A cozinha, ó. Eu vou mostrar agora, gente, eu não vou narrar, mas vou mostrar como é que ficou tudo aqui agora aqui em casa. Agora eu vou mostrar pra vocês, gente, como é que tá a minha sala. Tá limpinha, porém, ó, os brinquedos de Benjamin hoje até que ele não brincou com todos. Já tá tudo arrumadinho nesses dois baldes. Ele acabou de chegar da escola, que já é 5 horas, gente. Foi só agora eu terminei de fazer as coisas. Aqui tá a mochila dele, aqui tá a lancheira dele. Vou tirar esse cavalinho upa-upa daqui, ó. Porque isso ela acabou de passar pano pra mim. E ali, ó, gente, esse tanto de roupa aí que eu já peguei do varal. Vou sentar daqui a pouquinho aqui pra tá se dobrando. E tem aquele tanto ali, ó, gente, ainda no varal, que também só são lençóis. Só são lençóis, ó, até lá do outro lado, ó, tá vendo ali, ó? Ainda tem lençol e toalhas. E aqui também tá os outros restantes dos lençóis, que já vou pegar pra tá se dobrando. Tá tudo, ó, limpinho. Só vou agora pegar um tapete pra tá colocando ali. Ali a sandália, porque eu fui estender os lençóis ali fora, acabei colocando a sandália. Então relevem essa baguncinha aqui, porque são roupas que eu vou dobrar. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar como foi a minha rotina da segunda-feira. Vocês viram aí que eu lavei bastante roupa, fiz as coisas, né? Todos os afazeres do lar. Não mostrei detalhadamente, porque senão esse vídeo, mesmo editando, ia ficar mais de 30 minutos. Porque hoje teve muita coisa mesmo. Inclusive, eu planejei até lavar a cozinha e não deu pra me lavar. Mas tudo bem, né? Importante que tá tudo limpinho, varridinho, passado pano. Minha filha me ajudou, agradeço muito, porque aí tem aqueles momentos, né, de adolescente. Bate o pé no chão e diz que não vai fazer nada, mas graças a Deus
ela me ajuda. Mesmo às vezes sem querer, acaba se me ajudando. Um super beijo pra vocês. Uma ótima semana abençoada na presença de Deus. Se você ainda não é inscrito, eu te convido para estar assim, se inscrevendo aqui no canal. Ative o sininho para poder vocês receber todas as notificações de vídeo que eu posto aqui, né? Porque senão vocês vão ficar sem saber se eu postei vídeo novo. Então, bye! Até o próximo vídeo. Ah, não deixa de curtir e compartilhe também os vídeos, viu? Tchau, pessoal!